Olá, hoje nós vamos aprender os números com a marcha. Número 1. Número 2. Número 3. Número 4. Número 5. Número 6, número 7, número 8, número 9, número 10, número 11. Número 12, número 13, número 14, número 15, número 16, número 17. Número 18, número 19 e número 20. Não esqueçam de se inscrever no canal.